aí mesmo. Olha ali, mãe. Olhando aquele negócio lá, ó. O tamanho daquela lá. Ah, não. Essa daí não é. Tem uma lá fora, lá perto da minha também. Essa daí também é aquela de jardim, não é, seu João? É. Essa daí é de Ela jardim, faz nada não pra- faz nada ela- pra gente, não. Ô, gente, dá para vocês perceberem essa, olha, a telha de aranha. Olha, gente, ela parte daqui, ela vem aqui, olha. Bem interessante, gente, bem interessante. E agora, ó, o núcleo aqui, ó. Olha onde ela está, vou mostrar bem de pertinho para vocês, ó. Bem interessante, né, gente? O que é a natureza? Gente, para entender um pouco a natureza, a gente tem que ir na roça, tem que, né? Você pode ver, ó, é à noite. Nós estamos o quê? Que hora que é? 8 horas, né? Então, eu estou aqui na roça, numa chácara. Vai ver que é. Para lá é só escuro, gente, é só escuro. Aqui tem um pé de laranja, Isso que é laranja, isso aqui não é limão. A gente interessante, tá, gente? Gente, aqui é o seguinte, ó. Olha o que o proprietário faz aqui. Isso aqui é uma moradia de abelha. Eu conheço ela por mosquito, né? Ó, tá, a entrada daqui, ó. Aqui está uma. Você vem aqui tem outra. Aqui, ó. A entrada dela acho que é pro lado aqui. A gente anda um pouco. Aqui tem gente me auxiliando com a claridade, tá, gente? Para poder a gente obter o nosso vídeo. Aqui outra, né? Outra caixa. E aqui a quarta, gente, ó, a quarta. Você tem o biquinho, isso. Olha. Caixinha lá de cá. O biquinho dela aqui, ó. Essa aqui tá bem invisível também, gente. Olha, gente, ó, aqui, ó. Só que elas estão tudo dentro da caixa. À noite ela não sai. Então, à noite ela não sai. O trabalho dela é só de dia, né? A gente, é bem interessante a vida da roça, a vida fora da cidade. Então eu tive o privilégio de ser convidado para vir. Hoje aqui fazer essa visita, visita não, passeio. Isso aqui, gente, isso aqui tem um certo, parece que tem uma planta lá por cima e ele desce suas raízes. Ó. É muito interessante, gente, é muito interessante. Gente, eu sinto bem privilegiado a ser convidado a vir passar uma noite, um dia, amanhã a gente vai fazer uma pesca, né? Tem uma represa aqui perto e a gente amanhã vamos pescar e nós vamos fazer um vídeo exatamente da pesca, né? Aqui, ó, já tive deitado um tempão nessa rede, né? Diferente de uma cama, né? E é isso aí, gente. Olha, eu tenho uns 4 vídeos para mostrar para vocês.
aqui, ó. Você pode ver que lá, ó. Tá? Que tá tudo escuro, porque que é tudo árvore que tem lá. E olha aqui, acho que dá até para você ver os limões ali, ó. Aí, ó. Muito legal. Olha, tanto de limão que tem, é muito interessante. Gente, estamos fazendo esse vídeo à noite, né? Mas é muito interessante. Eu jamais, né, deixaria de fazer esse vídeo, tá, gente? E se você curte a natureza, deixa o seu like e deixa o seu comentário sobre esses vídeos que eu estou mandando para você, tá, gente? E a gente só tem que agradecer por você nos assistir, ok? Então, até o próximo.